Tomou bastante tiro do Blue, FNS salva agora, a vida do Blue E o Taco finaliza 16 a 11 Baixíssimo nível campeão, bicampeão, eu diria. Do Botcamp Camper agora número 7. Bom jogo. Mais algum comentário só bom jogo? Não, o Baixíssimo nível jogou bem. Conseguiu no jogo bem depois, mas. mas <laughs> foi é isso que eu tô com... oh, tá, com então, tá. Cara, o jogo foi excelente o... eu acho que a batalha mais interessante foi dos Alpes e o FNS os dois trabalharam muito bem na partida inteira e meu de novo baixíssimo nível jogando muito bem em alto nível ao contrário do seu nível do que o seu, no... que seu nível que seu nome promete então parabéns a eles mais uma vez um segundo código ESEA por cabeça que eles vão receber. Um código ESEA para cada um. E o Amigo dos Cães vai receber apenas ESEA Points. E... É apenas, dá pra trocar pelos equipamentos, né? exatamente. É não é... É, eu falei apenas ESEA Points, mas é bom, né, cara? Não é simples ESEA Points. mandar né? o site aqui do... Tem que trocar. Então, galera, a gente vai ficar por aqui. Eu acho que a transmissão do campeonato. Eu não sei que os jogadores queiram fazer mais uma Entrevista, na semana passada veio o FNS e o Taco comentar com a gente sobre uh, o cenário brasileiro, sobre o time deles. Sobre